Portanto, o Partido Socialista reuniu mais uma vez no quadro daquilo que tem sido o roteiro que tem criado para chegar às eleições autárquicas de 2017. Tem reunido, nesta altura, hoje, os vereadores e presidentes de Câmara, vereadores eleitos pelo Partido Socialista, sejam executivos, sejam não executivos, de toda a região autónoma da Madeira, no sentido de refletir sobre o caminho que devemos fazer e como devemos fazer. É sobretudo uma reunião de trabalho e de reflexão e de encontrar os pontos fortes e os pontos fracos da nossa posição, mas também de poder afinar aquilo que é o nosso discurso político e aquilo que é o discurso político que interessa aos madeirenses. Porque nesta perspectiva eu gostaria de dizer que uma das principais reflexões que fizemos já nesta reunião foi que estamos perante um governo que é suportado por um partido, o PSD Madeira, que está um bocadinho numa manta de retalhos e isso tem criado problemas graves na governação da Madeira e isso afeta necessariamente os madeirenses e afeta os cidadãos da Madeira. Ora, nós entendemos que hoje na Madeira só há um partido de facto que é capaz de estar a atuar de forma unida, por um lado, mas também de forma concertada a apoiar os madeirenses. E para isso basta olhar aquilo que se passa no plano da Assembleia Legislativa da Região Autónoma da Madeira, em que o Partido Socialista tem vindo a apresentar propostas, mas também a denunciar um conjunto de anormalidades que se passa na governação e a denunciar um conjunto de coisas que têm acontecido. Aliás, a principal coisa que tem vindo a ser denunciado, quer na Assembleia, quer no plano político do Partido Socialista, é a circunstância dos madeirenses já perceberem que foram prometidas muitas coisas na altura da campanha eleitoral, foram prometidas nos últimos 10 meses que tudo se resolveria, um conjunto de dossiers que estavam por resolver, e a verdade é que quando nós olhamos para o que se passou, não passou apenas de conversa fiada, não é? Nós não temos as soluções que foram prometidas, nós não temos sequer soluções menos más, nós não temos puramente nada decidido, e isso é uma fonte de preocupação porque nós não entendemos bem qual o rumo, qual o caminho e qual é a estratégia deste governo. E, portanto, dizia eu que o Partido Socialista é o único que tem esta sensação de que tem uma união significativa à sua volta e que está a fazer o seu trabalho nestes diferentes frentes. Está a fazê-lo na Assembleia Regional, mas está a fazê-lo também no Parlamento Europeu, naquilo que são as tarefas que tem que atuar em termos de Europa e em termos dos dossiers que têm a ver com a Europa. Está a fazê-lo no plano da Assembleia da República e aqui é muito importante sublinhar que o Partido Socialista prometeu várias coisas que fazia em relação à Madeira na Assembleia da República e está a cumpri-las e já cumpriu algumas delas em apenas 60 dias. Estamos a falar, por exemplo, do apoio ao hospital, que foi uma promessa que fizemos na campanha eleitoral. Esse apoio está absolutamente garantido pelo Governo da República. Falta o Governo Regional poder fazer o seu trabalho, mas a questão do financiamento ou do cofinanciamento está garantido e isso é muito importante. Mas, além da Assembleia da República e de todas as coisas que temos feito, seja o apoio à agricultura, seja a questão dos recursos hídricos que também resolvemos, seja mesmo alguns apoios sociais que já transferimos para a Madeira, também estamos a fazer um trabalho excelente, e aqui é preciso sublinhar, no quadro autárquico, e esse tem sido o alvo principal desta reunião. Nós não temos hoje dúvidas que aqueles que melhor têm governado as autarquias na Madeira têm sido o Partido Socialista. O Partido Socialista tem mostrado que é capaz de fazer uma gestão equilibrada, em que, por um lado, tem pago as dívidas que o PSD deixou nas autarquias. Esta é, aliás, uma marca do PSD. O PSD, por onde passa, estraga tudo. Estragou o Governo Regional, estragou a Madeira e a sustentabilidade do Governo da Madeira, mas também estragou as autarquias da Madeira, muitas delas. E hoje observamos com alguma facilidade que o Funchal, as coisas do ponto de vista financeiro estão muito melhor porque está lá uma governação socialista, em Machique as coisas estão melhor do ponto de vista financeiro porque está lá uma governação socialista, no Porto Santo também está melhor porque é o Partido Socialista que governa, assim como em Porto Moniz as coisas estão a funcionar melhor do ponto de vista financeiro. Mas nós não nos preocupamos apenas com as questões financeiras e isto é que é muito relevante, é que a governação autárquica socialista, além de resolver estes problemas que foram obra do PSD, também implementou uma série de medidas sociais e está hoje a implementar uma série de políticas sociais que apoiam os ministros e que apoiam os cidadãos dessas mesmas autarquias. E isto é um dado muito relevante e isto tem sido um foco da nossa reunião, porque nós temos que informar os madeirenses e temos que ir pela Madeira dentro, digamos assim, como se costuma dizer em madeirense, para informar os madeirenses que são nas autarquias onde o Partido Socialista governa, que os cidadãos vivem melhor e que os munícipes dessas freguesias têm melhores condições de vida. E, portanto, não há dúvida nenhuma que neste contexto nós vamos começar a
caminhar, e é isso que estamos a fazer, num percurso que vai ser necessariamente difícil, no sentido de mostrar aos cidadãos da Madeira, aos madeirenses em geral, que o Partido Socialista está preparado para voltar a ganhar as câmaras que tem e a ganhar as outras que fará apostas muito concretas. E, portanto, é preciso gerar esta confiança que nós estamos a construir, e isto vem no sentido do projeto que fiz e que apresentei no Congresso, que é gerar a confiança nos cidadãos para votarem no Partido Socialista, que é aquele que está melhor preparado, e sobretudo é aquele que hoje está unido em torno de um projeto para ajudar os madeirenses. O PSD mostra claramente uma desunião total e mostra ser hoje uma verdadeira manta de retalhos que afeta a governação e afeta a vida dos madeirenses.